Capítulo 19. Raio pessoal de Jesus. Através de seu raio pessoal, Jesus manifestará agora seu desejo aos estudantes. Fala o amado ascensionado Mestre Jesus. Quando disse: "Eu sou a porta aberta que nenhum homem pode fechar", quis fazer compreender à humanidade que me referia ao grande Eu Sou, que é a vida de cada indivíduo manifestada na forma. Não desejei comunicar que o Jesus pessoal era o único a quem este grande privilégio havia sido concedido. Cada um de vós, amados filhos do Pai único, tem a mesma presença poderosa dentro de si mesmo, o grande Eu Sou, que eu tenho e que tinha naquele tempo no qual alcancei a vitória eterna e final. Para alento, força e certeza de vossas mentes, desejo que compreendais que a consciência que empreguei para alcançar esta grande vitória foi o uso da presença Eu Sou, que vos está sendo ensinada. Depois de uma busca por todos os caminhos possíveis, naquele tempo, a determinação e o desejo de conhecer a verdade me conduziram ao grande Mestre que reconhecerão algum dia. Ele me deu o segredo interno e a poderosa concessão que me fez voltar para a poderosa presença Eu Sou. Através de sua radiação, compreendia e passei a usá-la. Esta é a única maneira pela qual uma individualização do raio de Deus pode conseguir a vitória eterna e construir sua estrutura sobre uma base da qual nenhuma atividade externa pode distrair. Agora, desejo transmitir-vos este uso simples e poderoso dessa presença. Todos os que alcançaram a poderosa vitória e ascenderam como eu fiz, antes e depois de mim, usaram atividade consciente da poderosa presença eterna Eu Sou. Quando disse a meus discípulos e à humanidade: "As coisas que eu fiz, vós podeis fazê-las também, e maiores ainda", eu sabia do que estava falando. Sabia que dentro de cada individualização, ou Filho de Deus, estava esta poderosa presença Eu Sou, por cuja aplicação estáis sendo impulsionados para diante sem nenhuma incerteza. Digo impulsionado, porque isso é o que quero exprimir. O uso constante da vossa presença Eu Sou vos impulsiona para diante, malgrado qualquer atividade do corpo externo. Tormentos, angústias e distúrbios podem se desencadear ao vosso redor. Porém, enquanto esta ideia for mantida firmemente e estiverdes na consciência da presença Eu Sou, podereis permanecer serenos e inatingíveis pelo torvelinho da criação humana em que poderíeis estar envolvidos. Há somente uma maneira por meio da qual vós e o Pai se tornem eternamente um. E esta é através da aceitação completa de sua presença Eu Sou, a energia, o amor, a sabedoria e o poder que Ele vos deu. Ataduras douradas, degraus preciosos, por meio dos quais ascendereis serenamente à realização final. Um dia, em alguma parte, cada individualização de Deus, o Pai, terá que encontrar o caminho de regresso a Ele, através de sua presença Eu Sou, cumprindo com seu ciclo de individualização no uso da atividade externa do Eu Externo. A Terra é a única esfera onde há a densidade de estrutura atômica que experimentais. O reconhecimento e uso consciente da presença Eu Sou, que sois, gradualmente aumenta a ação vibratória de sua estrutura atômica, desnudando e liberando a atividade eletrônica que está escondida no átomo, permitindo que vos torneis um ser autoluminoso. Desejo que todos os que podem receber isto ou contatá-lo algum dia compreendam muito bem que eu não sou e nunca fui um ser especial, criado por Deus, diferente do resto da humanidade.
É verdade que havia feito esforços conscientes, prévios e muito conseguira antes da encarnação na qual ganhei a vitória eterna. A experiência que escolhi há 2000 anos foi para dar exemplo de que cada individualidade de Deus também tem que seguir cedo ou tarde. Eu insisto, amados filhos de Deus, que me vejais como irmão mais velho, uno convosco. Quando eu disse que eu sou, sempre convosco, quis exprimir que a presença eu sou, que eu sou, é vós, e vós sois, é una. Portanto, não vedes como eu sou, convosco sempre? Meditai profundamente nisto e tratai de sentir sua realidade. Durante minha ascensão e depois dela, vi a imensidade da radiação que eu ia poder derramar para meus amados irmãos e irmãs na Terra, da esfera onde eu ia habitar. Desejo dizer-vos a verdade. Cada indivíduo que mandar seu pensamento consciente a mim, com um desejo de elevar-se por sobre as limitações da Terra ou de sua própria criação e viver de acordo com essa intenção, receberá de mim toda a assistência possível que lhe possa ser dada, de acordo com os graus de crescimento de consciência que alcançará de tempos em tempos. Não me entendam mal. Quando me refiro a crescimento, estou falando da humanidade em geral. Não me refiro a alguns que têm um preparo prévio suficiente para que em seu uso presente e a completa aceitação de sua presença eu sou, podem romper o véu da criação humana e avançar no abraço da resplandecente presença eu sou, ascensionada, em qualquer momento. Há alguns no grupo de estudantes que se formaram que possivelmente farão isto. Depende inteiramente deles mesmos, da intensa calma equilibrada pela qual se tornam conscientes de sua presença eu sou. Trago-vos grandes novas, porque eu as comprovei em minha experiência pessoal. Antes de decidir completamente a maneira em que eu daria o exemplo à humanidade, comecei de repente a usar a afirmação que me chegou de impulso interior. Eu sou a ressurreição e a vida. 2 dias depois que comecei a usar esta afirmação, com grande regozijo, vi o que era preciso fazer. E desejo assegurar-vos que foi o uso consciente da poderosa afirmação Eu sou a ressurreição e a vida, que me deu o poder para fazer a ascensão em presença de tantos e registrar nos arquivos etéricos esse exemplo que se manterá presente eternamente para toda a humanidade. Infelizmente, o véu da ideia ortodoxa cobriu as mentes das pessoas, impedindo a compreensão de que cada um tem dentro de si a presença eu sou, como eu, através da qual cada um pode conseguir e fazer as mesmas coisas que fiz e conseguir a vitória eterna. Esta, amado estudante, é a mensagem pessoal que vos deixo, expressa através do rio de luz e som no qual qualquer um pode entrar, ver e ouvir, desde que tenha a suficiente preparação consciente. Outra vez insisto que penseis em mim como vosso irmão maior, pronto para dar-vos assistência em todo momento. Não penseis em mim como um ser transcendente, longe de vosso alcance, com o qual todo contato é impossível, porque a presença eu sou que me habilitou para fazer a ascensão é a mesma presença eu sou que vos capacitará a fazer a ascensão que eu fiz. Porém, hoje vós tendes a assistência da grande hoste ascensionada, de seres que conseguiram a vitória eterna e que alegremente estão a vosso serviço enquanto vós vos preparais. Envolvo-vos em meu amor e repito mais uma vez, sempre estou convosco. Fala Saint-Germain. Eu não tinha uma surpresa?